Aí está Portugal. Vamos, Portugal. João, é a tua vez. Já está a dominar o jogo. E o público gosta. Pontapé com muita força. Portugal está no ataque. A bola na direita. Atenção ao cruzamento. Virou o jogo. Muito bem. Bola na esquerda. O nosso forte é ter uma boa seleção. Aliás, a melhor seleção de LCDs aos melhores preços. Se também não quer perder um segundo dos nossos jogos, aproveite a promoção. Afinal, o nosso forte é... O preço! Portem sempre.